Que estão acompanhando o Central Fox, a notícia é a pior que a gente poderia esperar. Daniel Alves não vai para a Copa, até o Bom dia Fox já tinha noticiado isso. Eu averiguei aqui as fontes também em Paris, e é isso. Ele não estará na lista de segunda-feira de Tite. Os, os substitutos deverão ser Danilo e também o Rafinha, até porque o Fagner está em fase de recuperação. Como você falou, o Rodrigo Lasmar está aqui em Paris, ele está ao lado do Edu Gaspar e os dois vieram ao centro de treinamento do Paris Saint-Germain, fizeram uma avaliação no Daniel Alves e eles até cogitaram fazer um novo exame nesta sexta-feira, só que esse exame não aconteceu e nem acontecerá pela razão que eu disse, que Daniel Alves está fora da Copa do Mundo da Rússia.